Todo dia a gente acorda com um certo nível de energia. Se você, logo pela manhã, começa a tomar pequenas decisões, que são importantes, mas são decisões pequenas, assim, como que roupa que você vai vestir, o que você vai tomar no café da manhã, procurando coisas que você perdeu aí no meio da casa, que